Dos altos céus o Senhor olha e observa, e ele se inclina para olhar todos os homens. Feliz o povo que o Senhor escolheu por sua herança. Mas o Senhor pousa o olhar sobre os que temem e que confiam esperando Salmo em seu amor, responsorial. para da morte libertar as suas vidas e alimentá-los quando é tempo de penúria. Feliz o povo que o Senhor escolheu por sua herança. No Senhor nós esperamos confiantes, porque Ele é nosso auxílio e proteção. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, da mesma forma que em vós Vamos nós tomar esperamos. café. Feliz o povo que o Senhor escolheu por sua herança.